Olá, bem-vindos ao Unicentro TV. Acadêmicos do terceiro ano de Arte e Educação trabalham suas habilidades na produção de esculturas com a utilização de argila e gesso. Dá trabalho, mas o resultado é gratificante. Confira com a repórter Jéssica Lang. A série de esculturas foi desenvolvida na disciplina de técnicas tridimensionais. Cada aluno escolheu um personagem. Alguns optaram por figuras históricas e outros buscaram personagens contemporâneos. Propôs para eles pensarem em quais são as personalidades que existem hoje, que poderiam ser tanto reais ou fictícias, que eles pudessem escolher e trabalhar isso enquanto imagem tridimensional. A professora explica como foi o processo de criação das esculturas, que demorou cerca de 2 meses para ficar pronto. Então, inicialmente, a gente pega o suporte, que é um suporte bem simples, eles trabalham com argila, construindo mesmo nesse suporte a figura tridimensional, essa personagem que eles escolheram. Aí, posteriormente, com essa figura pronta, eles criam uma forma. E a partir dessa forma, que é vazada em gesso, que posteriormente resulta na peça final. Então é interessante ressaltar assim, que a argila ela é um processo intermediário, que a peça final mesmo ela permanece em gesso. A escultura é uma das linguagens mais antigas da arte e exige uma grande sensibilidade e percepção visual. É uma possibilidade de você trabalhar tanto artisticamente, como modo de expressão, uma manifestação artística, como também de modo dentro da arte educação. Então você trabalha desde a sensibilidade do tato, a percepção, porque é muito complexo você transformar uma imagem que é bidimensional, porque essa proposta eles fizeram várias pesquisas de imagens, eles olharam essa relação de como que é um perfil, como que é você ver a personagem de frente e posteriormente traduzir isso tridimensionalmente. O trabalho produzido com gesso pelos acadêmicos será exposto na Mostra de Arte e Educação, que acontece em novembro. As criações exigiram não somente inspiração, mas também dedicação e paciência para conseguir moldar cada detalhe do personagem. A gente fez primeiro, antes de tudo, um estudo da imagem do personagem, né? Como que é o crânio, o tamanho, proporção, né? do rosto, para tentar fazer chegar mais perto de como é o personagem mesmo, né? O Unicentro TV fica por aqui, mas continue ligado. Em breve nós retornaremos com novas informações da nossa universidade. Até lá!